Está no ar mais uma edição do programa Conexão Potiguar. Você que nos acompanha de segunda a sexta-feira aqui pela sua TV União e também pelo portal www.potiguarnoticias.com.br. O nosso abraço, o nosso muitíssimo obrigado pelo carinho da sua companhia, pelo carinho da sua audiência. Antes de começar o nosso programa, nós queríamos dar um recado aqui a você que é portador do sangue O positivo. Telma de Vasconcelos está solicitando para quem tem esse tipo de sangue possa entrar em contato através do telefone 9171-0643. 9171-0643. E você poderá salvar vidas, inclusive, fazendo este contato, você que tenha o sangue O positivo. No programa de hoje, nós iniciamos nessa semana uma série de entrevistas com os pré-candidatos ao governo do estado do Rio Grande do Norte. As pessoas que colocaram os seus nomes à disposição para debater acerca da decisão da busca de colocar seus nomes, de aprovar seus nomes como pré-candidatos à sucessão da governadora Vilma de Faria. Nosso entrevistado de hoje é o ex-prefeito de Natal, ex-deputado estadual, Carlos Eduardo Alves, que já está conosco aqui. Na quarta-feira, nós entrevistaremos o presidente da Assembleia Legislativa, deputado estadual Robinson Faria. Na quinta-feira, o vice-governador Iberê Ferreira de Souza. E na sexta-feira, o deputado federal João Maia. Então, nós iniciamos nosso programa agradecendo a presença do ex-prefeito Carlos Eduardo Alves, que também é advogado. Tudo bem, prefeito? Boa tarde, Tito Júnior. Boa tarde, telespectadores. Uma satisfação estar aqui no Conexão Potiguar e estou à sua disposição, Pedro. Prefeito, o que motiva o senhor a colocar o seu nome como candidato à sucessão da governadora Vilma de Faria? Veja bem, nós estamos vindo de uma experiência e de uma vivência de deputado estadual durante 10 anos, tendo sido líder de oposição, tendo sido líder de governo, mais do que isso, tendo apresentado projetos que até hoje estão contribuindo para o desenvolvimento do Rio Grande do Norte. Depois, tivemos uma experiência de 5 anos como secretário de Estado do então governador Garibaldi Alves Filho, o que nos permitiu, como secretário, ter uma visão panorâmica do Rio Grande do Norte, assim como também, Pedro Júnior, projetos importantes. Eu sei que há aqui uma exiguidade de tempo, mas eu lembraria a Central do Cidadão, que foi um projeto que modificou, transformou para melhor o serviço público, dentre outras iniciativas, e depois a experiência que tivemos administrando o segundo orçamento do Rio Grande do Norte, que foi a Prefeitura de Natal. Então, à frente da Prefeitura, graças a Deus, graças a muito esforço e trabalho, a uma equipe técnica que soubemos escolher, nós levamos a efeito um grande projeto para a cidade do Natal. Realizamos uma administração inovadora, realizadora, uma administração que eu tenho certeza, assim como atestaram os institutos de pesquisas de opinião pública do Rio Grande do Norte e do Brasil, nós saímos com aprovação de mais de 70% dos natalenses. Então é dessa forma, tá certo? É dessa forma que nós nos colocamos como pré-candidato ao governo, com experiência, com vivência e com serviços prestados a Natal e ao Rio Grande do Norte. O senhor citou o governo do senhor, que realmente foi aprovado. Ao que o senhor atribui o fato do seu governo, mesmo tendo sido aprovado pela população, a candidata que o senhor apoiou não ter obtido êxito? Veja bem, a população apoiou a nossa administração, mas nós não conseguimos transferir esses votos para a nossa candidata, que foi a candidata Fátima Bezerra. Mas eu creio que o eleitor separa as coisas. Uma coisa é a administração, o prefeito que fez uma boa administração. Outra coisa é o eleitor ter essa aprovação, aprovar a administração e
a influência que essa administração pode ter na sua candidata, tá certo? E realmente não houve essa transferência, mas nós guardamos no final de dezembro, último mês da nossa administração, uma aprovação de mais de 70% dos natalenses depois da eleição. No jornal Potiguar Notícias, o vice-governador Iberê Ferreira de Souza, ele nos dá uma entrevista dizendo que o senhor é muito jovem, tem muito tempo ainda pela frente e que ele só tem essa oportunidade agora de ser governador do estado, ele que está entre os quatro pré-candidatos da base da governadora Vilma de Faria, no caso o senhor, o deputado Robson Faria, o deputado João Maia e ele próprio que estará gerindo o governo e diz que será, se não for candidato à reeleição, a nada será candidato. Como é que o senhor avalia essa afirmação do candidato Iberê? Olha, eu respeito muito o vice-governador Iberê Ferreira de Souza, mas eu creio que esse não seja o critério de se escolher o futuro governador do Rio Grande do Norte. Eu acho que o critério para se escolher o futuro governador do Rio Grande do Norte é saber da vida pública daquele candidato, saber o que aquele, qual foram os projetos, qual foram as ações, as atitudes, né, que o candidato teve na sua vida pública, de honestidade, de espírito público, né, de serviços prestados, repito. Enfim, eu acho que esses são os critérios que o eleitor julgará no sentido de orientar o seu voto para escolher o futuro do Rio Grande do Norte. E dentro desse critério, tá certo? Nós estamos colocados. Olhando para o nosso passado, permita o telespectador, nós só podemos nos orgulhar, porque ao longo desse tempo de vida pública, os cargos que exercemos, nós o fizemos com fidelidade à população, com fidelidade ao interesse público, nós fizemos com espírito público, nós fizemos com trabalho, com esforço, e o resultado disso é, como eu disse aqui, como deputado, como secretário e como prefeito, eu posso ir em qualquer parte de Natal e do Rio Grande do Norte, porque eu tenho muito o que dizer do que fizemos e quem fez, quem realizou, quem construiu, quem edificou, tá certo? Pode dizer que vai fazer muito pelo Rio Grande do Norte. E esse é o nosso desejo, é chegar à frente do governo do Rio Grande do Norte e realizar uma grande administração.